Ok, pessoal, a tinta está acabando. Estou até lá para onde é chai. Ok, pessoal, nós agora vamos para o terreno que Maria e Antônio nos entregaram para trabalhar. Ok, nós agora vamos caminhar. Vamos andar para aí, para o terreno. Mas antes de ir para o terreno onde Antônio e Maria nos deram para trabalhar, nós vamos primeiro passar na horta onde está. Onde estão os produtos e vamos ainda passar lá para catar água e ver como é que está, quando não conseguimos ir lá, porque nós também conseguimos passar mudar lá muito tarde e estamos um tempo assim sem fazer vídeos, porque nós até a luz dependemos de um solar, um raio solar, e o solo, como está muito fraco aqui no Kwanza Norte, está bastante fraquíssimo mesmo. Então, só conseguimos ter carga hoje. Essas são as lavras que estão a ser capinadas. Ainda não acabaram de capinar. São nós que ainda estamos a capinar. Tem pessoa que ainda nem começou a capinar, né? Também nem capinou. Então, estão a capinar agora. Por exemplo, vejamos outro lado esquerdo. No outro lado esquerdo temos lavras também, matas ainda, que ainda não se capinou. Então, acho que esse ano a chuva vai atrasar muito, tem bastante tempo de seca, alguma coisa assim. Mas nós estamos a fazer o possível de fazer rápido, para podermos semear também cedo. Está chegando meio de corre-corre. Essa coragem, Tom Pace não vai voltar mais, meu povo é. Oi? Ah, o cartão? Yeah. Sim. Na verdade, para todos se inspirarem em fazer filhos bons, tem que ver também dos outros, está a ver? Sim. No, você não pode ser orgulhoso, não. Vou ver só o meu, o outro não vou ver. Não vai sair bem. Não, não sai, não sai. Descendo na horta para catar um pouco de água, não podemos trabalhar assim, sem água. Agora vamos bazar. Só daqui é solo com ventania. Solo tá com muita ventania, bastante. Para quem tá capinando, que tá sofrendo, que culto. Ai ai ai. Da fé cabra que mudou. Ok. Vai provar. Oi? Não, tá passando a fronteira como? Apenas tô vindo aqui acima na torneira do povo. Uma gay. Choco, choco, você vai ter que pegar um sale. É mentira. Já fala que é mentira. É como, tá mais fogo. É sale lodo também. Tá matando o cabo. Tá matando o lodo. Já é mentira. É só couro. Uau. Quanto de gordominha, mano, choco? É gordominha. É gordominha. O iPhone não tem força, não tem telefone. Então, uma puta de banana para a Fumatou? E aí, fumatou? O Salo? Bem. E o Salo, daí como? Estamos
Yeah. Это сигнал. Acidentes, né? Acidentes fatais. Isso é o Pablo. Que isso? Esse é o Pablo. Esse é o Pablo. Essa não vai sair isso aqui, essa barrota. Essa vai sair só quando meu Deus ferro, porque eu vou sordar ali. Sordar todas as graxas, vão ser sordadas, cimento, areia, ferro. De momento falta meter alguns pregos aqui. Estava acertar já esses dois já estão, então ali vou pegar já também. Para fazer subir o barrote, esse também subiu. Ah, tem uma forga aí. Vem na nossa casa. Essa toda a forga já vai desaparecer daqui a pouco. Mais 10 minutos. Então comer. Acalma. Calma, comprida. Ué. Só que eu corto no jogo, no mês de jovem. Já com já conaram? Não conaram. É que eu corto no domingo jovem. E. Só que. Errei. Esse é prédio. Olha, muita barata de livramento. Nunca viram prédio de cama. É, aqui. Aproveitam, já vê prédio de cama. Bilhete de pau. Aqui é um assim. Vamos pôr um pau ali, pisar lá. Fica muito desse assim. Nós agora estamos aqui. E vamos catar um pouco de água para. Vamos vir na torneira. Já, vamos na torneira. Claro, não vai ver ali. Essa que tá ali, entra ali. Não é essa, nada. Ela que bateu a cabeça. Essa é a obra que o mestre Antônio está a fazer. Vai dentro, vai ver isso lá. Boa. E esse perguntão vai estar saindo no barrote? É, mas por isso é que eu estou lhe tirando para tirar. Lá os pregos. Você pode ficar lá. Quando vem, está cobrando. Se não, calma. Vou ver na bagarra ali. Bagarra. Vai se tirar lá os pregos. Quando vai voltar já com o cálcio dele. Oh, tá pedindo cálcio aí. Pois é. Vambora, vem cá. Vambora lá quando vamos cá. Ok. Ok, por agora é tudo. Regap lá e vão queimar. Yeah. Não vou mais jogar, ele fica na sala. Tá ressaca. Já tá na bala, tá ressacado. Vamos. Tipo, não é aí. Tá. Ela morreu. Vamos aproveitar pra pegar a água. Cortei o gavião. Ué, tá seco. Vamos gavião amarrar. Vamos ver pra amarrar hoje. Vou ver cedo. Deve ter um pavio. Os cachorros. Então andamos aqui. Os cachorros. É, agora vai dar de molhar. Quero aqui um churral. O que está mal, temos que tirar para comer. Esse garoto ensinou-nos.
Então, temos aqui dois churral, sim, churral. Uns pôr na massa, uns saboré com massa. Também vai tirar um churral, dois, ou um churral, né? Sim, um churral. Eu como um pele, como abriu aqui em cima. Temos o churral que tem. Já bicho, pessoal. Esse churral aqui. Tem bicho aqui, já não entrou. Então, para não contaminar outros churros, churraus, o repa cofre, então ele vai arrancar. O repocove. Lá na cidade está chamada repocove. Repocove. Aqui, aqui chamamos de churral. Sim, língua certa, é Vietnam, churral. Repocove é língua dos outros que deram também. Sim. Repocove. Eu vou molhar o pepino. Estão os pepineiros. Os pepineiros. Também a nossa cenoura também é a pipocar. É pipocar, já. Aqui a cenoura pipocar. Temos a cebola com cebolosos. Ok, pessoal, agora temos também a... Saímos da hora, chegamos aqui. E no momento o Tami está fazendo já o preparamento do almoço. Vamos sair, estamos primeiro só almoçar. Então, estamos a fazer o almoço. Aqui temos já a panela de pão. Agora temos cebola, tomate. E vamos fazer uma massa lá, só com um bagulho de churral. Vamos preparar a massa com o churral, também do churral. Está na veia, vamos também pôr nabo. Vamos só para meter. Iremos depois a nabo também. Levamos água. Ué? Põe água. Estou controlando, então vamos que estão lá. Quando nós vamos com lá? Já. Mas... O entelão que não tá lá. Ah, tá lá embaixo. Tá bom. Tipo, foi bom, né? Não, tá bom. Não vai mostrar molho. Já. Yeah. Ah, tá vendo o churrasco aí, o nabo que vai lá. Uhum. Agora tá ok. Para aí ali, cadê o bicho para tu que vamos andar lá? Ele também vai cascar o churral, não? Então vai cascar o churral. Nabo, o churral, né? E o nabo. Tem preparativo do churral e o nabo. Me dá aqui no bar, no bar. É? Me dá aqui no bar. Muito fumo. É, muito fumo. Desliga a música, desliga. Desliga a música. Desliga. Desliga a música. E como vê aqui, está no preparativo do churral, que é o repocove. Repocove, sim senhor. A repocove. A hora da repocove.
massa com Repokov. Massa com Repokov, só para improvisar ainda. É só para improvisar ainda, sim. Precisa para improvisar. Essa é massada. Uma massaroca. Ah, massaroca. Ok. Com Repokov. Com Repokov. Onde foi? Cebola. Tomate. Cebola, tomate, Repokov, nabo. Óleo. Oleosos. Oleosos. Com quer dizer? Foi. Os churrosos. Sim. Oleosos. Tomatosos. Cebolosos. Cebolosos. E os salosos? É um saloso, né? Sim, vai estar saloso. O sal. Sim, o sal. Que é o sal, né? Esse. Oleoso que é o óleo. Que é o óleo. Sim. Tomatosos que é o tomate. Que é o tomate, sim. Agora o nabo. Nabosos. Nabosos. O naboso vai em rodelas. Vai em rodelas. Ah, ele tem. Deu, tanto que o nabo ela vai cortar em rodelas. Em rodelas, sim. Vai parar o nabo em rodelas. Em rodelas. É muita carne. Sim, seria assim. Todas as misturas estão aqui. Estão, todas estão aí. E vai aqui. Ah, esse é o repo. Esse é o repo, o nabo é o repo. E vai a couve. Sim, couvesosos. E vai a couvesosos. Então, ah, sim. Couvesosos, mas a folha de couve. Sim, couvesosos. A couvesosos, vamos fazer a parte, refogada essa parte. Não, vai lá do jardim, na panela do pé, da massa. Tudo misturado. Sim. Então. Vai junto no mesmo momento que vai também o quê? Não, por exemplo, o que primeiro? A couve-sosos mete já ali junto com a massa. Ah. A couve mete, põe já junto com a massa. Com a massa. Ok. Então, pessoal, agora também temos o tam a cortar o repolho e a couve. Veja, vem, vem, corre, vai, agora não corta naquela, deixa naquela, corre, aperta no pequeno vermelho no meu telefone, não está aqui, não está vermelho, yeah. Corre aí, pessoal, agora também vai, agora já terminou de cortar a couve. No momento agora vai pôr na panela também. Já temos a nossa panela a ferver. Temos aqui a nossa panela já a ferver. Pronto para ir a couve. Metemos a segunda, já está a ferver, metemos a couve. Acho que também vai pôr já também já massa, né, Dani? A massa, sim, a massa vai seguir já também. Ok. Como já disse, a massa vai seguir. Tem que seguir um atrás do outro. Tem um atrás do outro.
Barcelona. Eu tô vendo por aí em cima também. Todo dia. Isso é bom, pessoal. O robô também vai meter as misturas aí. É. Não é que você vender o sal? O sal. Já foi? O sal. Já foi. Sabe? Aliás, ela foi a terceira coisa aí. Depois daí, a cebola, o tomate. O sal. Depois foi o sal. Ah, aí tá toda a planta aqui, como? Aqui é no outro mundo, rapaz. Aqui no mundo do quê? Da internet. Sim. Já vai abrir no. Ué? Já vai abrir pra botar no mundo, vai estar aqui. Já. Já depois tá muito da mundo, né? Também tem conta no WhatsApp? É. Tá bom. Todos os preparativos. E agora estou. Agora junto ao fogo. Vamos aproveitar para trabalhar. Só não está dentro, mas temos que trabalhar para não avançar com as coisas. Não seguir muito solo, nunca vamos conseguir trabalhar. A terra já tá dura. Tá dura já. É mesmo aí em cima, onde tá aqui, acabamos também. A terra tá tão rija. Só tava mole aqui no princípio, som da chuva. Chuva que tinha batido lá. É que meteu ficar mole, agora sim, tá rija. Mas tá dá pra quê? Pra gerir. Tá dá pra gerir, pessoal? Tá dá pra gerir. Tem que dar para dar uma enxada, duas enxadas. É, tá dá para gerir. Dá para gerir. Não dá para gerir se você dá cada enxada. Cada um tá entrando. Ela tá por lá, se não desse para gerir. Mas agora, tá dá para gerir. Tá. Gerir para voltar, tá dá para aproveitar. Dominar a terra. Sim. No momento que tá falando, que tá falando é só enxada. É só enxada que tá falando. Que tá falando só. É só enxada que tá falando aqui. Porque é verdade enxada.
Velha enxada. Verdade. É, aquele não tá pra querer usar, não tá pra aqueles pau. Não, não vou, tô a recolher. Tá vendo a panela? Preto, cara. Vai. E vamos puxar. As demoras para ter seu ouvido e aproveitar a comer. Caramba. É suficiente. Vou chegar ainda. Mete-me a um garfo na boca primeiro aqui. Agora, o prato seu, que tem o meu prato. O prato é o meu prato do tambo. O tambo vai sentir se tango ou não gono. Você entende aí toda a gordominha? É gordominha. Gono ou não gono? Não gono. Gono não? Não, não. Não tá bom. Ngon. Dá aí, prato. E vou provar para a mulher que tá me cozinhando se tá bom ou não tá bom. Tá bem, entendeu? Necessário. Vamos tocar.